no canal do Kids. Hoje nós vamos para mais um vídeo e o desafio de hoje é não escolha o Fidget Toy Errado! Então, o papai vai trazer duas bandejas e vamos ver quem sai dessa brincadeira com mais Fidget Toys. Uma bandeja é Fidget Toys e a outra é algo muito ruim pra gente comer, ou beber, ou fazer. Então, bora lá ver quem é que vai se dar melhor nesse desafio? Bora! Bora lá! Fecha os olhos! Ó, muito cuidado, tá? Não balancem muito, tá? Às vezes pode ter um líquido, às vezes pode ter um molho. Compro! Vamos ver. Vamos lá. Já? Os dois pratos estão aí. Vocês podem trocar se vocês quiserem, tá? Mas a definição é de vocês. Vocês escolhem agora. Trocar ou manter? Quero esse! Você quer esse? Tem Vai certeza? trocar? Então troca. Então Então troca aí. bora trocar devagarzinho, porque eu... Vamos ver se você fez uma boa escolha. Devagar. Gente, vamos abrir primeiro pra lá, tá? Faz assim, ó. 2, 1 e... O que você pegou aí, Dudu? Pelo menos eu gosto de farofa. É farofa? Ó, gente, mola maluca. Ó, escuta. Eu gosto de farofa. Dudu, uma colheradinha. Boa. Deu pra ver que gosta. Muito bom. Muito Deu bem. bem, então. Não foi tão ruim, né? Não foi tão ruim. Então, pode deixar aqui, pai. Nosso... pode deixar aí? Vamos deixando aqui o feito. Eu vou levar. De cantinho. Então, fica com o pratinho aí também, vai facilitar. Tá ótimo. Vamos deixar aqui a farofinha. Vamos lá. Bora pro próximo? Bora! Posso colocar aí? Sim! Ô, faz- Agora, vamos lá, deixar um aqui. papai. Não precisa. E o segundo aqui. Quem escolhe agora Se vai trocar ou não? é a mamãe. Ai. Troca ou não troca? Não vou trocar. Não vai trocar? Não vou trocar. Tem certeza? Tenho. Olha. Já! Tem Ah, certeza? não, será? 3, 2, Não, vou ficar. Não vai! E já! Ó, o meu é a bola. E o que é o seu, Du? Barbecue. Barbecue! Pode. Serve? Serve. Não precisa exagerar, Tá assim, bom, tá bom. Ele é mais no final, né? Mas valeu! Ó, tô de boas. Vamos para Tô a de bola. boas. Pro próximo. E agora? Troca ou não troca? Agora é o Du que escolhe. Tá, já que a mãe ficou com o melhor na outra, então eu vou escolher. Ficar ou trocar? 2, 3 e? O Vai seu? ficar? Tem certeza? Sim. Vamos lá. Vamos ver? Du, o que você pegou? Um pouco. Mostra pra galerinha. Faz a CMR. Muito bom. E eu peguei o quê? Eu peguei o quê? O que é isso? Limão. É limão? Ai, É limão. posso delícia, que Eu posso tomar? Não. Tá assim. Tá, 2-1. Fica com o seu poppet. O poppet fica. Vamos pro próximo. Próximo então? Vamos lá. Tem um aqui pra mamãe. Tem um aqui pra Dudu. Minha vez, né? É. Eu não... Então, agora- Troca ou mantém? eu troco. Tem certeza? Tenho. Agora já três. Então vamos ver. Quê? E trocou de novo. E trocou de novo. Não, agora já tá aqui. Tá bom, parou? 3, 2, 2. Du, qual que é o seu? Mostra pra galerinha. Poppet de Mickey. Muito bem. E o meu é queijo ralado. Tá bom, Eu tá amo. bom. Não É. ficou ruim, não. Não, o limão tava pior. É bom, mas seria melhor com macarrãozinho. Ó, Ainda estamos dois. 2-2. E vai pra decisão, hein? Vamos E pra é o última. final, é o Vamos pra final. última? Vamos ver a última então agora. Quem vai se dar bem? Quem vai se dar mal? Bora ver? Então, preparados? Não! Preparados? Não. Esta é a última. Ai, meu Deus. É minha vez. Esta é a então. última. Quem escolhe, tira para o ímpar. Eu? Tira para o ímpar. Vai. Vamos ver. Eu sou péssima. Vai. Ímpar. 2, 3 e... Ímpar. Vamos lá, Dudu ou mamãe? Troca comigo, porque eu tô achando que essa aqui Dudu é ruim. ou mamãe? Esse é o ruim. Dudu, o que você quer? Trocar ou manter? Ah, Põe a mão assim, ó. Trocar ou manter? Troca. Esse aqui é o ruim. Eu sinto que é o ruim.
Ui. Eu vou manter. Vai manter? Manter, 1, 2, 3 e... Mostra então do seu. Ai, meu Deus, olha o cheiro. O cheiro. Ah, vinagre até que é bom. Gente, é vinagre. É muito salgado? Ai, meu Deus do céu. Tá tudo certo aí, mamãe? Mãe? Tá tudo. Gente, a gente teve que dar um corte pequenininho pra mãe se recompor. Pra mãe se Gente, é recompor. terrível vinagre. Não, não dá, não dá. Então, como que terminamos? Eu com 2 e o eu Dudu com com... 3. Então, o Dudu foi o Gente. grande campeão. Foi de virada. De virada. A mãe começou pela mola, depois a Puzzle Ball, aí depois o Pop de hambúrguer, depois o Pop de Mickey e essa Smash Ball. Não, eu achei que eu ia ganhar, mas não, o Dudu conseguiu virar. Ele foi muito sortudo no final, não foi não? Sim. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado bastante. Olha, o like, hein, galerinha? Vai deixando o like, É. certo, Dudu? Então, Então, gente, eu sou o Vitor, pra vocês terem gostado bastante. Não esqueça de deixar seu like no botão aqui embaixo, ativar o sininho pra ver todas as notificações e compartilhar o vídeo com todos os amigos. E tchau, tchau, e até o próximo vídeo. Tchau! tchau! Eu vou brincar com a minha mãe.